Hoje vamos falar aqui no canal sobre um dos modelos de tênis mais icônicos da história, o Nike Air Max 90. Quem pediu esse vídeo pra nós foi o João Paulo Freire, abre aspas, faz um vídeo sobre como combinar look com o Nike Air Max 90, tenho muita dificuldade em achar calças que combinem com ele. João, a sua dúvida foi muito oportuna e eu vou explicar por quê. Como eu já comentei aqui no canal, as tendências da moda masculina são cíclicas, não apenas da moda masculina, mas da feminina também. Isso significa que às vezes tem alguma coisa bombando nos anos 70, daí nos anos 80 e nos anos 90 cai em desuso, daí nos anos 2000 volta, e vai indo assim. E um negócio que está forte hoje em dia é a década de 90. Principalmente uma pegada streetwear que era muito forte naquela época. E adivinha só quem era um estouro nos anos 90? O Nike Air Max. Se você de nome não reconheceu do que eu tô falando, você vai saber quando ver a foto. Saca só. É aquele modelo que tem um solado mais em formato de plataforma, bem alto e com o amortecedor visível. E também dá pra notar que ele é um pouquinho mais exagerado. Hoje em dia muitos modelos que são lançados vão para um lado minimalista. Aqui o Air Max, a gente pode dizer até que é um pouquinho poluído, né? Vários detalhes, não sei o que, bem anos 90 mesmo. Isso sem contar aqueles modelos coloridos, que aí ficam bem chamativos. Então como que a gente faz pra usar isso no nosso look? Bom, senhores, eu não sou muito a favor de seguir as tendências cegamente. Eu acho que a gente pode se inspirar nelas em parte, mas a gente precisa manter o nosso estilo pessoal, a nossa personalidade. Então a primeira coisa que eu quero falar sobre o Nike Air Max 90 são as cores. Se você quiser uma versão mais versátil dele, aposta no branco. Eu sei que vocês devem estar de saco cheio de eu falar do tênis branco aqui no canal, mas galera, o tênis branco é muito versátil, ele é um coringa, ele combina com tudo. E o preto é minha segunda recomendação, porque ele combina com quase tudo. Então vai facilitar demais a sua vida na hora de montar um look bacana. Mas deixa eu responder a pergunta do João Paulo antes de mais nada. Que calça combinar com esse modelo de tênis? A melhor opção, a opção número 1, é a calça jogger. A calça jogger, senhores, ela tradicionalmente é uma calça de moletom. Às vezes tem outros tecidos, mas tradicionalmente é uma calça de moletom. Só que não é aquelas calças muito largas, que nem um pijama de moletom. Ela é um pouquinho mais ajustada e ela tem punho elástico na barra. Dá pra colocar uma foto aí pros caras verem, Silvio? Ela é também um símbolo do streetwear. Então se você colocar o seu Nike Air Max 90 com uma calça jogger, uma calça jogger de repente cinza ou uma calça jogger preta e uma camiseta normal, vai ficar muito bom. Não acho que o Air Max combina com camisa, tá? Mesmo com camisa casual, tipo, sei lá, que é assim, uma camisa xadrez? Dá! Até que dá se forçar um pouquinho. Mas eu não acho que é a melhor opção. Eu acho que o legal é com camiseta pra ficar um visual mais esporte. Ou se você já tiver uma pegada mais street e for ousado mesmo, aí uma camisa bem estampada assim, mais ultra casual, vocês estão vendo? Porque isso aqui também é uma camisa nos 90. Ela tem uma modelagem mais larga, mais solta no corpo. Mas não seria a minha principal opção. Minha principal sugestão seria uma camiseta mesmo. E a calça jogger aqui embaixo. Dá pra usar o seu Air Max com calça jeans também? Dá, dá sim. Acho possível. Não acho que é tão perfeito quanto a jogger, mas dá. De preferência aí, uma calça mais slim, tá galera? Calça larga, por mais que nos anos 90 se usava, meu, não volta pra calça larga. Aquelas calças regular fit, não sei o que, dão um ar de desleixo. Não acho também que é o caso de usar uma calça skinny. A skinny é mais ajustada do que a slim. Só que o que acontece? O Air Max 90, ele é mais robusto, então se você usar uma calça justa demais, vai parecer gigante nos seus pés. Vai parecer, sei lá, uma lancha. Então eu acho que a slim é perfeita. E assim como dá pra você adotar a calça jeans, também dá pra pegar uma calça de sarja. Depende de uma calça de sarja preta ou até mesmo uma calça de sarja vinho, vai ficar legal com um Air Max branco ou preto. Acho que é possível. Lembrando que tem que fazer a barra direitinho, né? Ali na altura do tornozelo. Se tiver sobrando muito, você dá uma dobradinha. Em relação à meia, a maneira mais contemporânea de usar tênis hoje em dia é com uma meia sapatilha, uma meia cavada, que não aparece. Alguém que tá olhando pode até imaginar que você tá sem meia, só que você tá com. Senão seu pé vai ficar transpirando. Tem algumas pessoas que vão lá, não, vamos anos 90 mesmo, e usam uma meia branca até a canela, aquela meia de fazer esporte mesmo. Olha, veja bem, se você tiver com uma calça jogger, eu acho que é uma possibilidade viável, porque deve ficar bem esportivo mesmo. A calça jogger, o tênis de esporte, a meia branca de esporte. Agora, a meia branca é pra esporte, tá? Com a calça jeans ou a calça de sarja, não acho que fica legal. Tem gente que usa, porque nos anos 90 usava. Então a pessoa vai chegar em 2019, vou colocar aqui, quero colocar. Se eu acho que é um absurdo, sei lá, não acho que é um absurdo. Com Air Max eu não acho que é um absurdo.
período. Não acho que é a melhor alternativa, eu iria sem meia. Mas se o seu estilo pessoal for mais street, tenta, né? Manda bala, sei lá. Mas se não for, não faz isso que não vai ficar legal. E daí nós temos a questão daqueles Air Max que são mais coloridos. Tem uns, às vezes, que, sei lá, deixa eu ver, tem um exemplo aqui, ó. Meu, um vermelhão com cinza e preto e branco e um toque até um detalhe em laranja. Que é azul também, com cinza e uns pedaços laranjas. Cara, eu acho que quanto mais colorido, mais esportivo fica. Então você tem que fazer essa conta. Esses modelos muito chamativos, eu acho que não vai ficar muito bom ali com uma calça jeans ou de sarja. Eu queria ouvir agora também a opinião do Silves. O que você pensa sobre o Nike Air Max 90, Silves? Tudo que você diz, Pedrão, eu acho que se aplica também para outros modelos do Air Max, como por exemplo o Air Max 1, que é relativamente parecido. Alguns outros, assim, que já mudam um pouco de característica, mas principalmente o Air Max 1, eu acho que também vale essas dicas, porque ele é relativamente parecido visualmente, assim. Aliás, eu tô vendo uma foto aqui desse Air Max 1 que é de, sei lá, meio bege, meio areia. Lindo, né, velho? Maravilhoso. Tem uns modelos bem legais mesmo. Senhores, algum tempo atrás a gente fez aqui no canal um vídeo dando dicas de estilo com o All Star. E nosso tema de hoje, novamente, são os sneakers. Eu vou falar de outra marca que tá muito em alta e tenho certeza que você aí vai curtir bastante. Os tênis da New Balance.